nós recebemos um número limitado de doses, que era as últimas doses que estavam em estoque no município, né? Então, recebemos essas doses, liberamos a quantidade de senha para ordenar, né, ao atendimento por ordem de chegada. A senha é mais para isso, não é para limitar. E aí, com a senha, a pessoa é chamada na recepção, a gente avalia se está dentro dos critérios e pega os dados e é chamada na sala pelo nome. Depois que a gente que a gente triou só 180 pessoas, a gente informou que não tinha mais vacina, porque agora o município está esperando chegarem as doses que vêm do Ministério da Saúde. Tivemos vacina de Coronavac e AstraZeneca, somente segunda dose no Centro Educacional Marquês de Abrantes. A primeira dose está sendo administrada, porém, em Fonte das Águas, né? Isso no caso Costa. Hoje o movimento aqui, a procura, né, foi mais direcionada à Coronavac, né? Até o momento tivemos 26 aplicações e AstraZeneca, até o momento não tivemos nenhuma administração, né? Está vindo pessoas de outros municípios, né, querendo se vacinar em Camaçari, porém o recomendado pela CIB 064-2021 informa que o ideal é estar tomando a segunda dose no mesmo município que tomou a primeira dose.